Passa essa água aí. Essa busca pelo tesouro me deu uma sede. Nem me fale, prima. Esse clima quente seco não tá fazendo bem pra ninguém, viu? Nem pra gente, nem pra nossa plantação. Ai, nem me fale, prima. A gente vai ter que recorrer a uma técnica que eu acho que vai ajudar a gente na nossa lavoura. O quê? Simpatia pra chover? Não, né, primo? Na agricultura tem uma técnica que eles usam muito. Ela se chama irrigação. Irrigação? Uhum. Meu prima, você tem certeza sobre esse sistema de irrigação, hein? Ah, eu não sei como ele funciona, não. Mas eu acho que o Chico pode ajudar a gente. Pô! Rapaz, tá calor demais, gente. Ai, mas vai. Manda aí, ô, meus queridos. Qual que é a boa de hoje, hein? E aí, Chico, tudo bem? Então, tem como você explicar pra gente sobre esse sistema de irrigação? Menino, você tá ficando esperto, hein? Olha, gente, com esse tempo maluco, a irrigação é uma ótima ferramenta pra gente controlar a quantidade ideal de água que a gente coloca na lavoura. E o mais importante, ela ajuda a gente a usar a água de maneira mais sustentável. Mas atenção, hein? Atenção! Irrigar não é só jogar água no solo, não, hein? Vocês precisam planejar e estudar qual é a melhor técnica pra lavoura de vocês. Também não pode errar na aplicação de quantidade de água, não. Nem mais e nem menos. Não vamos desperdiçar, hein, galerinha? E como a gente pode fazer esse estudo? Menino, olha, você vai gostar dessa, tenho certeza. A agricultura hoje em dia é toda high-tech. Existem uns sensores ótimos que podem ajudar a gente na monitoração da lavoura. Chega mais para vocês saberem como eles funcionam. Primeiro, a gente pode colocar sensores em pontos estratégicos da lavoura para criar uma rede de monitoramento. Alguns sensores vão nos dar informações sobre localização, como a latitude, a longitude e a altitude do nosso terreno. Tem também sensores óticos que vão nos ajudar a medir as propriedades do solo. Os mecânicos vão nos dar informações sobre as raízes e sobre a quantidade de água que tem ali. Os sensores capacitivos emitem impulsos elétricos que nos informam sobre a umidade do solo. Ah, e também tem o sensor que ajuda no monitoramento do clima. É como se a gente montasse estações meteorológicas dentro da fazenda para ajudar a cuidar melhor do nosso solo e da irrigação. Ai, é isso aí, gente. Eu já fiz a minha parte. Agora é com vocês, tá bom? Ai, até mais, hein? Nossa, quantos dados esses sensores conseguem captar, né? É mesmo, primo. Então bora instalar esses sensores, analisar os dados e adotar o melhor sistema de irrigação para nossa lavoura. Então bora. Ô, primo, agora que a gente já colocou os sensores em toda a nossa propriedade, será que eles podem ajudar a gente a achar o tesouro perdido? Olha, prima, tesouro eu não sei não, viu? Mas pelo que eu tô vendo, os sensores detectaram alguma nascente por perto, ó. Você tá brincando, primo? É. Então bora tomar banho no rio! Não, é... Bora! Nossa, primo, mas cadê o rio? Ué? Tá tudo seco por aqui. A gente não pode deixar essa área assim. E o que a gente faz? Eu conheço alguém que pode ajudar a gente. Eu vou ligar. Aqui. Oiê, tudo bem? Olha que tá tudo muito seco. Será que você pode ajudar a gente? Fala, pessoal, tudo jóia? Parece que vocês estão precisando de uma ajudinha com as matas ciliares aí da fazenda, né? O que, que são matas ciliares? As matas ciliares são formações vegetais que ficam nas margens dos rios, lagoas, nascentes, como é o caso dessa daqui. E a sua principal função é a preservação do solo, dos recursos hídricos também da fauna e da flora. Caramba, as matas ciliares são super importantes mesmo. Pois é. E por conta disso, as matas ciliares são consideradas pelo Código Florestal Brasileiro como áreas de preservação permanente, também conhecidas como APPs. E as suas principais funções são proteger as beiras dos rios contra erosões,
deslizamentos, proteger as nascentes, além da fauna, flora e também a biodiversidade. E como é que a gente pode recuperar a nossa mata ciliar? Aqui vai alguns métodos que vocês podem usar. O plantio total, que é o plantio de todos os indivíduos florestais, com espaçamentos uniformes por toda a área que precisa ser recuperada. O enriquecimento, que é o plantio de alguns indivíduos florestais para aumentar a diversidade das espécies pré-existentes. A regeneração natural, que é nada mais nada menos do que dar condições ambientais para que a floresta se regenere por si só. E os sistemas agroflorestais, que são sistemas de uso e ocupação do solo, em que plantas lenhosas perenes são cultivadas em associação com plantas arbustivas, herbáceas, com culturas agrícolas e até com animais. Nossa, muitíssimo obrigada, viu? Salvou a gente, né? Demais. Tchau, tchau. Tchau. Seguimores, vocês não sabem o que aconteceu. Ao invés da gente achar o tesouro perdido da tia, a gente achou uma nascente na nossa fazenda. É verdade, eu nem sabia o quanto era importante a água. Não só pra lavoura, mas pra toda a biodiversidade da fazenda, né? Quer dizer, eu sabia, mas eu não sabia, né? Tem esse detalhe. Mas ainda bem que os nossos sensores nos ajudaram a detectar, né? E agora a gente consegue literalmente monitorar toda a fazenda. É isso aí. Aliás, a mata ciliar já tá dando resultado, né? Aí. É. Só faltam uns bichinhos, né? Pra nossa fazenda ficar completa.